O nome dele é João Ferreira. Ele foi o produtor do Acústico Nas Roots no Rio de Janeiro. Uma salva de palmas, senhoras e senhores. João Ferreira. Espero que um dia você volte atrás, que já decidiu. Quando foi embora, meu castelo se destruiu. Quase vacilei, mas não sei. Tentarei seguir. Entendo, mas tudo vai ser mais difícil sem o teu coração. Não vou cultivar tristeza. Ficar sofrendo é besteira. Ando por toda a cidade sem ter medo da verdade. Não penso em estar perdido agora. Tudo tem a sua hora. Da solidão já tive medo. Tenho calma, limpo a alma e aprendo a viver. Posso encontrar alguém, muitos caminhos existem.